manhã, boa tarde, boa noite. Brasil! E aí, tudo na vida, tudo beleza? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Menino, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de quinta, 18, sexta, 19, sábado 20 e domingo 21 de fevereiro de 2021. Vamos ver, manchete. Quando o IGL da República propõe tornozeleira eletrônica para deputado bolsonarista Daniel Silveira. Por unanimidade, STF mantém prisão de deputado bolsonarista Daniel Silveira. Aulas presenciais do município do Rio voltarão em 38 unidades escolares, aponta a secretária. O estado do Rio poderá ter problemas de proteção em tais gestantes. São Paulo vai criar força-tarefa para acelerar a entrega de vacinas Butantan ao país. O Instituto Butantan vai liberar mais de 3,4 milhões de doses de Coronavac ao Ministério da Saúde na próxima terça-feira. Pazuello garante que estados vão receber 230,7 milhões de doses de vacinas até o dia 31 de julho. Tragédia. Três crianças morrem em incêndio dentro de casa. Na Cúpula Futebol Esporte Companhia, Fred tem boas chances de voltar ao Fluminense contra o Santos. Cano é acolhido por companheiros após perda de pênalti. Vasco coloca a renovação em pauta. Ex-jogador do Flamengo é anunciado como reforço do Ceará para 2021. Botafogo monitora o Wellington Paulista e analisa a possibilidade de retorno do atacante. Adriano Imperador completa 39 anos e o Flamengo faz homenagem. Parabéns, Didico! Na coluna Gaza, MC Mylon diz que tentou suicídio após suposto estupro por Anderson do Molejo. Após voltar do perdão, Sarah avalia mudança de comportamento em relação a ela. Estou de olho. Rodrigo Bocardi revela que já foi ameaçado por Nego Di. Belo é preso em Angra dos Reis em operação à Polícia Civil. Cantor Belo é preso por fazer show na Zona Norte. Desembargador aceita pedido de habeas corpus e manda soltar o cantor Belo. Rodrigo Bocardi revela... Só um milagre para ela ser uma pessoa bacana, diz a ex-namorada da cantora Perla. Na coluna no WhatsApp, Jim Kelly se inspirou no filme de Recife para criar Cantando na Chuva. E ainda, você mesmo, será que você recebeu dinheiro via Pix e precisa desbloquear crédito no e-mail? E ainda, Jornal Globo faliu e parque gráfico foi entregue à Prefeitura do Rio de Caxias. No destaque bizarro, quantas pessoas aparecem na foto? Tem imagem com camuflagem viraliza. E a última do JAA, uma piadinha para levantar o seu astral. O Jornal André Moura começa agora. Parceria além da obra. Nossa, maravilha. Chega mais. Ó, troquei toda a parte elétrica e hidráulica. O segredo aqui tá na escalação. É tudo a Manco. Rapaz, Matias, você é parceiro mesmo, hein? Ah. Ficou uma maravilha. E usando a Manco, né, seu Túlio? É golaço. Golaço? Túlio, maravilha, chega o Túlio e um gol. Mais uma, minha conta. A Manco tem soluções com produtos de qualidade para a vida do brasileiro. Pensou em parceria? Pensou em a Manco. A Manco, a Manco. Mais um pra conta. Boa, seu Túlio.
Tudo isso logo vai passar, e a gente sabe que em cada casa e em todo lar a vida segue sim sem parar. Conte com a gente sempre que você mais precisar. Estamos juntos ao seu lado, com amor e com cuidado, pra abastecer o seu lar. Então se ligue, pra ser sempre a sua escolha certa, a gente segue de portas abertas, somos Big. Amo, amo, adoro nossa pegação, mas quero mais, mais emoção. Algo que nos deixe mais quente, que refresque e derreta na minha boca, explode essa sensação. Com Val da Friends, eu quero mais, eu e você. Val da Friends, pra refrescar em um, dois, três. Com Val da Friends, vou te beijar sempre outra vez. Val da Friends, mais que amigos, friends. Sabe qual é o principal inimigo do mosquito? Você, não é isso, André? Eu cuido. E você, Joel? Eu previno. Combater o mosquito é com você, comigo, com todo mundo. Ministério da Saúde, Governo Federal. Gente, de todo jeito, muito respeito, isso é com a gente. É gente como a gente, que se entende, que se ama. Isso, minha gente, a gente pernambucana. A gente tá junto para o que der, o que vier. A gente com você, isso é certo. Quer saber, pode contar sempre com a gente é pernambucanas, pernambucanas. Embeleze, me deixa zen, com nato corto, bem com nato corto, zen. Com minha identidade natural, alto astral, tintura vegana, revela minha personalidade. Respeite sua natureza, com nato cor, revele toda a sua beleza, com nato cor. E você aí? É, você mesmo, que está me assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara, dê o seu like. Assim você vai fazer o canal André Amorim crescer ainda mais e fazer o André Amorim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah, já conhece o canal André Amorim? Não? Anota aí, ó, canal André Amorim. O canal cheio de vídeos até o fim, certo? Canal André Amorim, simples assim. Ah, já deu uma badalada no sininho? Ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Amorim e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal André Amorim, tá bom? E agora, as notícias, por favor. Muito bem, aqui é o André Amorim e este é o seu canal André Amorim, canal cheio de vídeos lá até o fim. Muito bem, vamos começar pela notícia do PGR. PGR tornozeleira eletrônica para deputado bolsonarista Daniel Silveira. Além disso, o deputado passaria por um regime de prisão domiciliar, podendo sair de casa apenas para exercer o cargo de parlamentar no Congresso Nacional. A Procuradoria-Geral da República, PGR, pediu ao Supremo Tribunal Federal, STF, nesta quarta-feira, dia 17, que o deputado federal Daniel Silveira, do PSL do Rio, preso na última terça-feira, dia 16, seja submetido ao uso de tornozeleira eletrônica. Além disso, o deputado passaria para um regime de prisão domiciliar, podendo sair de casa apenas para exercer o cargo de parlamentar no Congresso Nacional. A solicitação foi feita pelo vice-procurador-geral da República, Humberto Jacques de Medeiros.
que justamente, ou melhor, que juntamente com o pedido, apresentou denúncia contra Daniel Silveira pela prática de 3 crimes cometidos pelo deputado durante o vídeo publicado na última terça-feira, onde pede fechamento supremo e ameaça ministros do STF. Pede para que seja determinado o distanciamento do denunciado das instalações do Supremo Tribunal Federal, considerada a sua periculosidade, sinalizada por meio de ameaça dirigida aos ministros do Supremo Tribunal Federal, em vídeo gravado por ele próprio e divulgado nas respectivas redes sociais, no qual disse estar disposto a matar, morrer, ser preso, disse Jacques. Na tarde desta quarta-feira, dia 17, o STF decidiu por unanimidade a manutenção da prisão de Silveira. O mandante da prisão, Alexandre de Moraes, declarou que, muito mais do que crimes contra a honra praticados contra ministros do STF e a instituição, muito mais do que ofensas pesadas aqui, as manifestações tinham o mesmo intuito de corroer o sistema democrático brasileiro. O parlamentar segue preso em uma cela da Superintendência da Polícia Federal no Rio de Janeiro e, nesta quinta-feira, dia 18, passará por audiência de custódia. Bem, lembrando que você pode acompanhar minhas redes sociais, viu? Você pode me acompanhar no Instagram, arroba canal André Mourinho, tamanho pequeno de mamãe final. No Twitter, arroba André Luiz Amorim, meu Luiz com S, Amorim pequeno de mamãe final. Meu TikTok, André.Amorim, meu Amorim com a mesma mãe final. E na fanpage do Facebook, André Amorim, a mãe com a mesma mãe final, traço frase do dia. Tá bom? Vamos continuar o jornal. Mãe de Bolsonaro recebe Coronavac. Bolsonaro nega e culpa enfermeira. Essas redes sociais estão no canto esquerdo da tela, tá, gente? Vamos lá. Mãe de Bolsonaro recebe Coronavac. Bolsonaro nega e culpa enfermeiro. Dados oficiais mostram que Olinda Bonfim Bolsonaro, de 93 anos, recebeu a vacina do Butantan. Mas filho diz que ela foi vítima de um golpe no enfermeiro, que teria aplicado a vacina da AstraZeneca e rasgado seu cartão de vacinação original. A mãe do presidente Jair Bolsonaro, Olinda Bonfim Bolsonaro, foi vacinada contra a Covid-19 no último dia 12 em sua casa em Eldorado, no Vale do Ribeira, região sul de São Paulo. Oficialmente, a prefeitura de Eldorado confirmou a vacinação de Olinda, mas disse não poder informar que vacina ela recebeu. Aos 93 anos, Olinda foi imunizada, enquanto outras pessoas do grupo prioritário receberam a Coronavac, vacina desenvolvida pelo Instituto Butantan em parceria com a farmacêutica chinesa Sinovac. Funcionários disseram que no mesmo dia em que ela foi imunizada, outras 25 pessoas da mesma faixa etária receberam a vacina. Todas as doses aplicadas no dia eram da Coronavac. O presidente Jair Bolsonaro confirmou que sua mãe recebeu a vacina contra a Covid-19. Ele disse, no entanto, que ela teria recebido o imunizante da Oxford-AstraZeneca e não a vacina Coronavac. Bolsonaro afirmou que após a aplicação da vacina, um funcionário do atendimento de saúde teria rasgado o cartão de vacinação dela e entregado o outro com uma identificação do Butantan. Aqui travou aqui. O cara, enfermeiro, foi embora. Vacinou minha mãe e foi embora. 2 horas depois, o cara lá, todo apavorado, vai atrás da casa da minha mãe, chama lá a pessoa que acompanha minha mãe, pega o cartão de vacina dela, que é esse aqui, e rasga, relatou. E daí, entrega para minha mãe, escrito aqui embaixo, Butantan, acrescentou. Bolsonaro criticou notícias que sua mãe teria recebido a vacina Coronavac. Vamos desmascarar isso aqui agora, disse. Durante live, Bolsonaro chegou a exibir um papel com a reprodução do cartão de vacina que disse ser da sua mãe. Segundo o presidente, a vacinação de sua mãe
tenha sido usada pela imprensa para fazer politicagem. Desde meados do ano passado, quando a parceria do Instituto Paulista com a empresa chinesa foi anunciada pelo governador de São Paulo, João Dória Júnior, do PSDB, o presidente questiona a qualidade da vacina Coronavac. Olinda foi vacinada em casa, deve receber a segunda dose até o início de março. Segundo a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, o esquema de imunização com a vacina do Butantan é de 2 doses de 0,5 ml, com intervalo de 2 a 4 semanas. Tem 2,8 mil doses de Coronavac e 80 da vacina da AstraZeneca. Conforme a assessoria de imprensa da Prefeitura, a mãe do presidente foi vacinada por uma equipe da Estratégia de Saúde de Família, ESF, às 10h30 da manhã, no dia 12. A pedido da família, não foram registradas imagens e não poderemos divulgar qual vacina será... A pedido da família, não foram registradas imagens e não podemos divulgar qual vacina a senhora Olinda recebeu. O que podemos informar é que recebemos um total de 2.861 doses da vacina Coronavac e 80 doses da AstraZeneca, informou em nota. Ainda segundo a assessoria, até a quinta-feira havia sido registrada a aplicação de 1.372 doses da plataforma Vacivida do governo de São Paulo, das quais 35 foram usadas em idosos com 90 anos ou mais. De acordo com o diretor de saúde de Eldorado, Bruno Pereira de Souza, no caso das pessoas idosas e com dificuldade de locomoção, elas podem optar por receber a vacina em casa, como ocorreu na primeira dose de Olinda. A mãe de Bolsonaro reside na região central da cidade, próxima à Unidade Básica de Saúde, UBS, que abriga o principal posto de vacinação do município. Na quinta-feira, a vacinação continuava para idosos entre 85 e 90 anos, também pelo sistema drive-thru. Já a segunda dose é aplicada em profissionais de saúde. Eldorado tem 15,5 mil habitantes. Na semana passada, o presidente afirmou ter votado sim na discussão entre seus irmãos sobre sua mãe ser vacinada ou não. Ao longo da pandemia, a matriarca da família foi citada diversas vezes pelo presidente como exemplo de grupo de risco. Bolsonaro chegou a dizer que se sua mãe fosse diagnosticada com Covid-19, ia tomar hidroxicloroquina, medicamento defendido pelo presidente, mas sem eficácia comprovada contra a doença. São 6 filhos e... São 6 filhos vivos que ela tem. Um já é falecido. Decidimos que ela deveria tomar a vacina. Então ela foi vacinada e aconteceu uma coisa que é inacreditável. Ela mora no interior do estado de São Paulo, Vale do Ribeira. A imprensa noticiou. Citou, aliás, o presidente da República em transmissão ao vivo nas redes sociais na noite de quinta-feira. Nascido em Glicéria, região de Araçatuba. Bolsonaro passou a infância em Eldorado, onde concluiu os estudos elementares até iniciar a carreira militar. Outros parentes, tios e sobrinhos ainda moram na cidade, onde está sepultado o pai do presidente Percy Geraldo Bolsonaro. A reportagem entrou em contato com a assessoria de imprensa do Palácio do Planalto, que não havia respondido até a conclusão desse texto. Circulação de trens no ramal Saracuruna é interrompida após tentativa de furto de cabos. Segundo a Supervia, após reparos emergenciais da rede, os trens voltaram a circular às 7h35 da manhã. A circulação de trens no trecho entre as estações de Gramacho e Saracuruna, do ramal Saracuruna, foi interrompida na manhã desta sexta-feira por conta de uma tentativa de furto de cabos. De acordo com a Supervia, técnicos realizaram reparos emergenciais à Rede Aérea, na região de Campos Elíseos, e às 7h35 da manhã, os trens voltaram a circular. A concessionária informou que os clientes estão sendo informados sobre a normalização pelos canais de comunicação à Supervia. Os demais ramais seguem operando normalmente. A informação acontece pelo segundo dia consecutivo. Na quinta-feira, uma tentativa de furto de cabos e de um contrapeso de aproximadamente 500 kg desregulou a Rede Aérea. A concessionária precisou interromper a circulação dos trens para que técnicos pudessem fazer os reparos. De acordo com a Supervia, o contrapeso é utilizado para manter a tensão dos cabos da rede aérea de acordo com a variação de temperatura. A concessionária informou que registrará o caso na delegacia.
Muito bem, muito bem, muito bem. Por unanimidade, a STF mantém prisão de deputado bolsonarista Daniel Silveira. O parlamentar foi preso após gravar um vídeo ameaçando os membros da corte, incentivando um novo AI-5 contra eles. Por unanimidade, o Supremo Tribunal Federal, STF, decidiu nesta quarta-feira manter a prisão do ministro, ou melhor, a decisão prisão do deputado federal Daniel Silveira, PSL do Rio. No entanto, a palavra final sobre a manutenção da prisão será do plenário da Câmara dos Deputados, que precisará votar se mantém ou não a decisão. O plenário referendou o mandado de prisão expedido na quarta-feira por Moraes. A prisão foi determinada no inquérito aberto em 2019 para apurar ameaças contra os integrantes do STF. O motivo da prisão foi um vídeo publicado na internet. Segundo Moraes, o deputado teria feito ameaças e defendido a destituição dos ministros. Pela Constituição, a prisão em flagrante por crime inafiançável de qualquer deputado deve ser enviada em 24 horas para análise do plenário da Câmara, que deve decidir sobre a manutenção ou não da prisão. O presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, convocou na quinta-feira uma reunião da mesa diretora e de líderes para discutir a prisão. Pelo Twitter, a assessoria jurídica confirmou que o deputado está na carceragem da Polícia Federal no Rio de Janeiro e disse que a prisão é ilegal. Para a defesa, a prisão representa violento ataque à liberdade de expressão e inviolabilidade da atividade parlamentar. Silas Malafaia ameaça evangélicos que votarem a favor da prisão de Daniel Silveira. Câmara dos Deputados pode manter a condenação ou relaxar a prisão em flagrante do parlamentar do PSL do Rio. O pastor Silas Malafaia, líder da Assembleia de Deus, ameaçou nesta quinta-feira, dia 18, deputados que votarem a favor da manutenção do deputado bolsonarista Daniel Silveira, do PSL do Rio, preso por incitar violência contra ministro do Supremo Tribunal Federal, STF. Alerta à Frente Parlamentar Evangélica! Deputado evangélico quer que votar em favor dessa aberração jurídica de manter um deputado preso por suas falas, vou denunciar aos evangélicos para nunca mais ser votado por nós. O que está em jogo é o Estado Democrático de Direito. Absurdo, disse no Twitter. Daniel Silveira passou na quinta-feira, dia 18, por audiência de custódia. Por decisão do juiz Ayrton Vieira, que atua no gabinete do ministro Alexandre de Moraes, o parlamentar seguirá preso até a decisão da Câmara dos Deputados, que pode decidir por manter a condenação ou relaxar a prisão em flagrante e derrubar a decisão do Supremo. Aulas presenciais no município do Rio voltarão em 38 unidades escolares, aponta a secretária. Presenciais estará com alunos da pré-escola, primeiro e segundo ano do ensino fundamental. Muito bem, muito bem, muito bem. Oi, mãe. Tá. Tá, mano. Muito bem. Vamos continuar aqui. O secretário municipal de educação, Renan Ferreirinha, anunciou na manhã desta quarta-feira que das 1.543 unidades escolares, 38 estão elegíveis para o início das aulas presenciais da rede municipal previstas para começar na próxima quarta-feira, dia 24. Nesta primeira fase, retornarão os alunos da pré-escola, primeiro e segundo ano do ensino fundamental. Segundo a Secretaria Municipal de Educação, há uma estimativa de 7.730 alunos incluídos na fase 1 dessas unidades. Na próxima quarta-feira, dia 24, teremos 38 unidades escolares retomando com o ensino presencial nesta primeira fase, que tem pré-escola, primeiro e segundo ano. É,
Na próxima quarta-feira, 24, teremos 38 unidades escolares, retomando com o ensino presencial nessa primeira fase, que tem 10 escolas, primeiro e segundo ano do fundamental. São 38 unidades bastante distribuídas pela cidade. Cada regional tem pelo menos duas escolas, que voltarão na próxima quarta, informou o secretário. Não. Ah, caiu. Ferreira informou que, diante do formulário enviado aos responsáveis dos alunos da rede municipal, foram obtidas 4.401 respostas. Dessas respostas, 82% desejam retorno presencial e 18% preferiram manter os alunos somente no remoto. O secretário reforçou que o turno do retorno presencial será reduzido até a 3 horas. Haverá complementação com o ensino remoto, que poderá ser feito através da TV pelo canal Rio Educa pela TV, pelo aplicativo, que será lançado semana que vem, e através do material impresso disponibilizado pela Secretaria para os alunos que não têm acesso ao digital. Na coletiva, o secretário também informou o calendário proposto pela pasta. A partir de quinta-feira, dia 18, a Secretaria irá começar a distribuição dos kits escolares, uniformes, materiais didáticos e cartão alimentação. Ferreirinha ressaltou que os responsáveis não devem ir às unidades escolares, enquanto a escola não entrar em contato e agendar uma data. A escola agendará a data para recebimento dos kits escolares, uniformes, respeitando o escalonamento, para que se possa evitar qualquer tipo de aglomeração. Na próxima terça, dia 23, a Prefeitura irá lançar o aplicativo Rio Eduque em Casa, que será uma forma digital de ensino remoto. No dia 24, as aulas presenciais retornarão às unidades elegíveis na fase 1 e, no dia 25, serão anunciadas as novas escolas para o retorno presencial. Segundo Ferreirinha, toda quinta-feira também será anunciado quais são as unidades escolares que poderão voltar com o ensino presencial. Após o anúncio na quinta-feira, a escola reabrirá a partir da quarta-feira da semana seguinte. Fluxo de fases para o retorno presencial. O secretário também apresentou um cronograma previsto para o retorno presencial dos anos escolares. Segundo ele, o planejamento é feito de forma integrada com a saúde e com o comitê científico. Estamos estruturando nosso retorno presencial, gradual, seguro, feito com todo o zelo e com toda a seriedade do nosso lado, secretário municipal de educação, e de forma integrada com a saúde e com o nosso comitê científico, sempre em contato com as nossas regionais e as direções de cada uma das escolas, para que isso possa ser feito levando em consideração o contexto de cada unidade escolar, falou. A previsão é que no dia 17 de março comece a fase 2 e alunos do 3º ao 5º ano do ensino fundamental, do 6º e 9º ano do ensino fundamental 2 e creches para estudantes de 2 anos ou mais que são filhos de profissionais da educação e da saúde voltem às aulas presenciais. A fase 3 está prevista para 31 de março, com ensino presencial para todos. Lembrando que só começam nessas datas as escolas que estão elegíveis, ressaltou Ferreirinha. Segundo ele, nos dias 3 e 10 de março, serão anunciadas outras escolas que poderão ser reabertas. Nós não vamos pular etapas. As escolas precisam estar aptas no que diz respeito ao protocolo sanitário, ao restabelecimento do serviço e às condições adequadas. A ideia é abrir todas as escolas o quanto antes, dentro das condições que cada escola tem. Nós temos uma urgência, mas não se reflete em irresponsabilidade. É uma questão de responsabilidade que a gente possa fazer um retorno seguro nesse momento tão desafiador. O ensino presencial só retorna nessas escolas. Lista de escolas elegíveis para o retorno presencial. Escola Municipal Professor Lau Travassos, em Bangu. Escola Municipal Golda Maia, na Barra da Tijuca. Escola Municipal Marechal Espigão Rosas, em Iguaju. Escola Municipal Miguel de La Reinaga, em Campo Grande. Escola Municipal Comunidade Jardim Pedregoso, em Campo Grande. Escola Municipal Educandai Romão de Março Duarte, no Catete. Escola Municipal Vital Brasil, no Catete. CIEP João Batista dos Santos, na Cidade de Deus. Escola Municipal Albert Sabin, no Colégio. Escola Municipal Professor Afonso Várzea, no Complexo do Alemão. Escola Municipal João Batista, ou melhor, Escola Municipal São João Batista, no Cordovil, ou em Cordovil, né?
Escola Municipal Alberto Nepomuceno, no Cosmos. Escola Municipal Professor Escragnoli Dória, em Costa Barros. Escola Municipal José Eduardo de Macedo Soares, no Engenho Novo. Escola Municipal Medeiros Albuquerque, no Engenho Novo. Escola Municipal Anitta Garibaldi, no Galeão. Escola Municipal Maio Peão da Rocha, em Guadalupe. Escola Municipal Temistocles Dalmácio Pereira, no Irajá. Escola Municipal Lincoln Bicalho Roque, em Jacarepaguá. Escola Municipal Presidente Gronk, no Jardim América. Escola Municipal Padre José de Anchieta, no Jardim Carioca. Escola Municipal Mozart Lago, na Pavuna. Escola Municipal Rostam Pedro de Farias, na Pavuna. Escola Municipal Maurice Metterling, na Pavuna. Escola Municipal Rivadavia Manuel Pinto, na Pavuna. Escola Municipal Suíça, na Penha. Escola Municipal Walt Disney, em Ramos. Escola Municipal Clóvis Bevilacqua, em Ramos. Escola Municipal Mendes Sá, no Rio Comprido. Escola Municipal Pereira Passo, no Rio Comprido. Escola Municipal Frei Cassiano, no Rio Comprido. Escola Municipal Professor Dione de Freitas Felisberto de Carvalho, em Santa Cruz. Escola Municipal Humberto de Campos, em São Francisco Xavier. Escola Municipal Santa Francisca Xavier Cabrini, Senador Camará. Escola Municipal Fernando Maximiliano, Senador Camará. Escola Municipal Raul Francisco Riffin, Senador Camará. Escola Municipal Bombeiro Geraldo Dias, na Tijuca. Escola Municipal Mário Fatini, na Tijuca. Isso. Pelo menos por enquanto. Né? Na coluna dos servidores, pela nossa Vedra, no Jornal Dia, Estado do Rio poderá ter programa de proteção a militares gestantes. Demais agências das forças de segurança pública também estão incluídas nos programas. As agências das forças de segurança pública do Estado do Rio que engravidarem poderão ter um programa de proteção para assegurar uma gestação saudável e retorno à ativa após o período de licença maternidade. A medida garantida em duas propostas que ainda serão votadas na Assembleia Legislativa do Rio, a LERJ. O projeto de lei número 3.226 de 2020 estabelece que as agências grávidas sejam afastadas de atividades operacionais ou de trabalho em locais insalubres enquanto durarem a gestação e a amamentação. Além disso, garante prioridade às vagas de permuta entre equipes e permanência na unidade desde o início da gestação até 6 meses depois que acabar a licença. A manutenção da jornada e horário de trabalho depois do retorno também estão entre os benefícios garantidos às integrantes das polícias civil e militar, corpo de bombeiros, sistema penitenciário e socioeducativo. Algumas atividades na área da segurança pública se tornam incompatíveis neste momento especial da vida da mulher. A proteção à agente gestante vai assegurar a integridade física e contribuir também para o estado emocional da gestante e lactante, defende o autor do projeto, deputado Rosenberg Reis, do MDB. Se eu não me engano, esse deputado é irmão do governador, ou melhor, minto, é irmão do prefeito de Caxias, Washington Reis, se eu não me engano. Mas, enfim. Já o projeto de lei nº 3.577 de 2021 institui um programa voltado para as policiais civis. Pela proposta, a grávida teria o direito de escolher realizar diligências externas ou atuar com pessoas detidas, sendo vedada qualquer redução remuneratória do início da gestação até 6 meses após o término da licença maternidade. O texto da deputada Alana Passos, do PSL, também prevê que aquela que permanecer amamentando após o prazo legal de 3 meses poderá fazê-lo sem prejuízo da função ou jornada de trabalho em intervalos a ser estabelecidos com a sua chefia.
Como militar e mãe, entendo a necessidade deste programa, porque sei que o trabalho como policial pode ser estressante. Precisamos dar todo o suporte necessário para que essas mulheres tenham uma gestação saudável e segura, justifica a autora. São Paulo vai criar força-tarefa para acelerar a entrega de vacinas do Butantan ao país. A fábrica de imunizantes da capital paulista dobrou o total de funcionários do setor de envase de 150 para 300 profissionais. O governador de São Paulo, João Dória Júnior, do PSDB, anunciou a criação de uma força-tarefa para acelerar a entrega de doses da vacina do Instituto Butantan para todo o país. A fábrica de imunizantes da capital paulista dobrou o total de funcionários do setor de envase de 150 para 300 profissionais. A nossa orientação é agilizar todos os processos para permitir que as vacinas cheguem o mais rapidamente possível aos brasileiros, afirmou o governador. Após a fabricação e o controle de qualidade no Butantan, os imunizantes são entregues ao Ministério da Saúde, que faz a distribuição às Secretarias Estaduais de Saúde. Além do incremento de 100% na mão de obra para envasamento das vacinas, o controle de qualidade também contará com 20 novos profissionais que vão se juntar aos 300 trabalhadores que já atuam na capital paulista. Não devemos escalar essa produção e a partir de abril, provavelmente vamos dobrá-la, porque vamos ter à disposição uma fábrica que neste momento está sendo usada para a produção da vacina da gripe, disse Dimas Covas, diretor do Butantan. A partir da próxima terça, o Butantan prevê acrescentar ao Plano Nacional de Imunizações, PNI, um novo lote de 3.413 mil doses em um prazo de 8 dias. Em média, serão 426 mil doses por dia para a imunização de brasileiros contra o coronavírus em todo o país. A vacina salva e protege. Todos nós temos de priorizar a vacina. Este é o momento de salvar os brasileiros para protegendo vidas, recuperar a economia e a normalidade de nossas vidas, concluiu Dória. Instituto Butantan vai liberar mais de 3,4 milhões de doses de Coronavac ao Ministério da Saúde na próxima terça-feira. Lote faz parte da carga de 17,3 milhões de doses fabricadas com insumo farmacêutico ativo IFA, enviado neste mês pelo laboratório chinês Sinovac. O governador de São Paulo, João Dória Júnior, do PSDB, informou nesta quarta-feira, dia 17, que o Instituto Butantan vai entregar mais um lote com 3,4 milhões de doses da vacina Coronavac para o governo federal na próxima terça, dia 23. Na coletiva de imprensa, Dória anunciou que a entrega de mais 54 milhões de doses da vacina contra o coronavírus ao Ministério da Saúde será antecipada em um mês, portanto, com previsão para a entrega ocorrer até agosto. Nesta terça-feira, o Instituto e a pasta assinaram um contrato para a liberação deste montante total de imunizantes para todo o país. Pelo novo acordo firmado, a carga adicional de 54 milhões de doses se soma aos 46 milhões que o Instituto do Governo do Estado já havia se comprometido a fornecer ao PNI, o Plano Nacional de Imunizações, totalizando 100 milhões de vacinas produzidas em São Paulo. O Instituto Butantan está trabalhando 24 horas por dia, 7 dias por semana, incluindo feriados e finais de semana, para produzir as vacinas que estão imunizando os brasileiros. 9 em cada 10 brasileiros neste momento estão sendo vacinados com a vacina do Butantan, afirmou o governador de São Paulo. Porém, na coletiva, Dória diz que o Ministério da Saúde precisa liberar mais vacinas. O Ministério necessita viabilizar mais imunizantes. Faço aqui um apelo para que a saúde disponibilize para todos os governos estaduais. É inaceitável que tenhamos capitais sem vacina e outras algumas na fase final de dose, disse ele. Neste momento, é a única vacina que está sendo usada em grande volume no Brasil. Isso traz uma responsabilidade muito grande para o Butantan, declarou Dimas Covas, diretor do Butantan. Até agora, o Butantan já entregou um total de 9,8 milhões de vacinas ao Ministério da Saúde. Em janeiro, foram 6 milhões no dia 17, 900 mil no dia 22, enquanto no dia 29 o governo liberou mais 1,8 milhão. Em fevereiro, foram enviados
outro 1,1 milhão de doses no último dia 25. Em fevereiro foi enviado outro 1,1 milhão de doses no último dia 5. Já a partir do próximo dia 23, o Butantan começa a liberar parte da carga de 17,3 milhões de doses fabricadas com insumo farmacêutico ativo, IFA, enviado neste mês pelo laboratório chinês Sinovac. Foram entregues 11 mil litros de matéria-prima para a produção das vacinas em São Paulo. O governo de São Paulo já solicitou uma nova remessa de insumo. Desta vez, o pedido foi de 8 mil litros de matéria-prima. Muito bem. Pazuello garante que estados vão receber 230,7 milhões de doses de vacinas até o dia 31 de julho. Anúncio foi feito nesta quarta-feira em uma reunião virtual com governadores. O ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, divulgou nesta quarta-feira, em reunião virtual com governadores, o cronograma de entregas, a quantidade de imunizantes e os contratos para a compra de mais vacinas. O responsável pela pasta anunciou que serão distribuídos aos estados, mais de 230,7 milhões de doses de vacinas contra a Covid-19 até o dia 31 de julho. Totalizaremos até 31 de julho quase 231 milhões de doses de vacinas contra a Covid-19, ou seja, o suficiente para dar tranquilidade e proteção à população contra essa doença, afirmou o ministro. As próximas entregas aos estados acontecem ainda em fevereiro. Serão 2 milhões de doses da AstraZeneca Fiocruz importadas da Índia e 9,3 milhões da Sinovac Butantan, produzidas no Brasil. Em março, a pasta também aguarda a chegada de 18 milhões de doses da vacina Butantan e mais 16,9 milhões da vacina da AstraZeneca. O cronograma do primeiro semestre, apresentado pelo ministro, também leva em conta as negociações com os laboratórios União Química Gamaleya e Precisa Biotech, que garantiram ao Brasil a chegada da vacina russa Sputnik V ou Sputnik V e da indiana Covaxin, respectivamente. A previsão é de que o contrato com os dois laboratórios seja assinado ainda nesta semana. Confira abaixo o cronograma de entregas e quantidades previstas em contratos. Fundação Oswaldo Cruz, vacina AstraZeneca, Oxford. Janeiro, 2 milhões entregues. Fevereiro, 2 milhões importados da Índia. Dá licença, você vai falar o jornal para... Não, não. Não, tem que ter. Olha, escuta só. Não, para de palhaçada. É, março. É, 4 milhões importados da Índia. Eu marquei com o Cessler, que é uma coisa que ele já está na loja, te esperando. Ah, já? É, é isso que eu tô falando. Na loja? Na loja, da frente do Gaspar. No Gaspar. Ele já tá lá. Ah, na Cegaspar, né? Tá bom, então. Não, Gaspar, não, na Gaspar. Tá, na Cegaspar, né? É. Eu já tô terminando, tá? Só um... Já tô terminando, tá bom? É, já tô indo aí. Então. Olha, você tá. Tá. É... Ele tá te esperando lá, já comprou tudo. Só falta você ir lá pra pagar. Pagar o cartão, tá bom. Eu já tô indo aí, então. É, continuando. É, março, 4 milhões importados da Índia, mais 12 mil milhões, aliás. Vamos lá, janeiro, 2 milhões entregues. Fevereiro, 2 milhões importados da Índia. Março, 4 milhões importados da Índia, mais 12 milhões e 900 mil. Produção nacional com IFA importado. Abril, 4 milhões importados da Índia, mais 27,3 milhões. Produção nacional com IFA importado. Maio, 28,6 milhões. Produção nacional com IFA importado. Junho, 28,6 milhões. Produção nacional com IFA importado. Junho, 3 milhões. Produção nacional com IFA importado. Total, primeiro semestre, 112,4 milhões de doses. A partir do segundo semestre, com a incorporação à tecnologia da produção da matéria-prima, IFA, a Fiocruz deverá entregar mais 110 milhões de doses com produção 100% nacional. Fundação Butantan, vacina Coronavac e Sinovac. Janeiro, 8,7 milhões entregues. Fevereiro, 9,3 milhões. Março, 18,1 milhões. Abril, 15,9 milhões. Maio, 6 milhões. Junho, 6 milhões. Julho, 13 milhões e meio. Total 77,6 milhões de doses. Até setembro serão entregues mais de 22,3 milhões de doses da Coronavac, totalizando os 100 milhões contratados pelo Ministério da Saúde. Covax Facility. Março, 2,6 milhões, vacina importada da AstraZeneca Oxford. Até junho, 8 milhões, vacina importada da AstraZeneca Oxford. Total 10,6 milhões de doses. União Química. Vacina Sputnik V, Instituto Gamaleya, da Rússia. Março, 400 mil importadas da Rússia.
Abril, 2 milhões, importados da Rússia. Maio, 7,6 milhões, importados da Rússia. Total, 10 milhões de doses. Com a incorporação à tecnologia da produção do IFA, a União Química deverá produzir no Brasil 8 milhões de doses por mês. Precisa de medicamentos, vacina Covaxin, Biotech, da Índia. Março, 8 milhões, importados da Índia. Abril, 8 milhões, importados da Índia. Maio, 4 milhões, importados da Índia. Total, 20 milhões de doses. Bom, e para fechar este bloco, já que surgiu uma tarefa urgente, tragédia. Três crianças morrem em incêndio dentro de casa. Pai não conseguiu resgatar os filhos, saiu à rua para buscar ajuda. Três crianças morreram depois que o quarto em que estavam pegou fogo na cidade de Poá, na Grande São Paulo, nesta quarta-feira, dia 17. De acordo com o Corpo de Bombeiros, as vítimas eram irmãos, um adolescente de 14 anos, um menino de 9 e um bebê de 2 anos. A tragédia aconteceu por volta das 5 da manhã. O pai não conseguiu resgatar os filhos, saiu à rua para buscar ajuda. Ele escapou sem ferimentos. 8 equipes dos bombeiros estiveram no local, além de uma equipe do SAMU. A polícia está investigando o caso. A seguir, as notícias das colunas. Futebol, Esporte, Companhia e Gaza. E ainda, as notícias das colunas. Notizap, Destaque Bizarro e a última do JAA. O Jornal André Manhã volta já já. Não saia daí, hein? Eu volto com muito mais informações para você aqui no canal André Manhã, um canal cheio de vídeos até o fim. Canal André Manhã. Simples assim. Tá todo mundo no Mac. E todo mundo tem a sua mania. Isso. É Maczice. A minha Maczice é molho ranch em tudo. No quarteirão, na batata. É uma... Desculpa. Minha Maczice, sundae com calda de morango e calda de chocolate. Miga, eu quero um Big Mac com molho extra e picles extra. Minha Maczice. E você, pequenininho? Minha é colocar nuggets dentro do cheddar. Eu gosto de batata. Tá todo mundo no Mac, cada um com a sua Maczice. Qual é a sua? Toda atitude, grande ou pequena, faz diferença agora. Por isso, o Magalu tá fazendo tudo o que pode para que você compre com segurança. Esse é o compromisso. Reforçou todas as medidas para garantir a saúde dos seus colaboradores e a sua também. Por isso, decidiu dar frete grátis por tempo indeterminado para que você compre sem sair de casa, com a entrega mais rápida do Brasil. Tudo que você precisa tem no Magalu. Essa foto aqui que você quer? É. João Pedro, quem é esse aí? Esse é meu amigo da internet. Ele combinou de me encontrar para me mostrar umas coisas. Não tem problema nenhum, pai. É? Vou mostrar um monte de coisa legal. Filho, a gente precisa conversar. Uma conversa pode proteger o seu filho e ensiná-lo a se defender de vários perigos na internet. Acesse gov.br/reconnect e saiba como orientar o seu filho a se conectar com segurança. Governo Federal. Ô, meu consagrado, esse salgado aqui é do quê? Queijo e salame. Queria algo... nível Fanta. Nível Fanta? Uou! É mais sabor, é nível Fanta! Para se proteger do coronavírus, o governo do estado adotou medidas duras e importantes logo no começo da pandemia. O Rio de Janeiro precisou fechar. Agora é hora de tomar cuidados para retomar a vida. Use máscara sempre que sair de casa. Lave sempre as mãos e, quando não puder, use álcool em gel. E nada de aglomeração. Uma reabertura responsável se faz com a prevenção de cada um e o compromisso de todos. Governo do Estado do Rio de Janeiro.
Muito bem, voltamos com as notícias do esporte. Fred tem boas chances de voltar ao Fluminense contra o Santos. Centroavante se lesionou em partida contra o Atlético Mineiro. Desfalque do Fluminense contra o Ceará, o atacante Fred pode retornar ao time titular na partida contra o Santos no próximo domingo na Vila Belmiro. De acordo com informações do portal GE.globo, que é o portal do Globo Esporte, o ídolo tricolor evoluiu bem com sessões de fisioterapia durante o carnaval. Além disso, segundo o portal, a precaução de Fred ao sair do campo, ao sentir o incômodo na partida contra o Atlético Mineiro, pode ter sido diferencial para o não agravamento do problema. Ele teve um edema na coxa apontado por exame realizado na última sexta-feira. Os jogadores do Fluminense vão se reapresentar na tarde desta quarta-feira no CT Carlos Castilho. Caso Fred não sinta mais qualquer incômodo da coxa, a tendência é que o atacante já seja reintegrado ao grupo nos próximos treinamentos e fique à disposição de marcar. Cano é acolhido por companheiros após perda de pênalti e Vasco coloca a renovação em pauta. Jordão marcou 23 gols na atual temporada. Destaque absoluto do Vasco na atual temporada, Herman Cano tem vivido dias complicados após a perda do pênalti decisivo contra o Internacional. Apesar da tristeza pelo erro que pode ser decisivo no rebaixamento do clube carioca, o argentino foi acolhido pelos companheiros de equipe e a diretoria do Cruzmaltino colocou a sua renovação em pauta. As informações são no portal UOL. Herman Cano é destaque absoluto do Vasco na atual temporada com 23 gols. Para ter ideia da dependência do clube carioca, o jogador, os dois atletas que vêm na sequência da artilharia do Cruzmaltino na temporada são Ribamar e Felipe Bastos, que já deixaram o clube e marcaram somente 4 gols. O vínculo do jogador com o Vasco vai até o fim de 2021, porém o clube já colocou em pauta uma renovação de contrato com o Cano. O argentino deve sofrer sondagens ao fim do brasileiro após a bela temporada. A possível queda para a Série B pode atrapalhar a permanência do atleta em caso de proposta oficial de outro clube. No entanto, o argentino se mostra feliz em São Januário e adaptado ao Rio. De acordo com os cálculos do matemático Tristão Garcia, exposto no portal Infobola, o risco de rebaixamento do Cruzmaltino é de 73%. No momento, a equipe carioca está na zona de rebaixamento e tem mais 2 jogos pela frente, contra o Corinthians em São Paulo e contra o Goiás em São Januário. Ex-jogador do Flamengo é anunciado como reforço do Ceará para 2021. Atacante de 32 anos estava no futebol japonês. O atacante Jael é o primeiro reforço do Ceará para a próxima temporada. A equipe cearense anunciou a contratação do atleta de 32 anos. Ele estava no futebol japonês e assinou o contrato com o Vozão até o fim do ano que vem. Jael teve passagem por grandes clubes como Atlético Mineiro e Flamengo, porém seu momento mais marcante foi pelo Grêmio. Contratado sob desconfiança em 2017, ele se destacou e foi peça importante do clube gaúcho na conquista da Libertadores de 2017 e da Recopa Sul-Americana no ano seguinte. O jogador deixou o clube gaúcho em 2019 e disputou 2 temporadas no futebol japonês. Lá ele defendeu o Futebol Clube Tóquio e o Matsumoto Yamaga. Botafogo monitora o Wellington Paulista e analisa a possibilidade de retorno do atacante. Jogador de 37 anos defende o Fortaleza. O atacante Wellington Paulista, de 37 anos, pode retornar ao Botafogo. De acordo com informações do portal Lancinete, o Glorioso vem monitorando o jogador do Fortaleza e analisa a contratação do atleta para ser o homem-gol do clube carioca na disputa da Série B. Wellington Paulista defendeu o Botafogo em 2008. Ele foi muito bem na disputa do carioca, sendo inclusive artilheiro da competição. O Glorioso foi vice-campeão, perdendo a disputa para o Flamengo. O atacante é um dos líderes do elenco do Fortaleza, mas seu vínculo com o clube cearense vai somente até maio de 2021. O futuro do atacante será definido apenas depois do Campeonato Brasileiro, já que a equipe nordestina ainda corre risco de rebaixamento para a Série B. Na atual temporada, o jogador entrou em campo em 52 oportunidades com a camisa do Fortaleza. Ele fez 15 gols pelo clube cearense. Adriano Imperador completa 39 anos e Flamengo faz homenagem. Parabéns, Gigico. Ídolo rubro-negro foi estrela do Brasileirão de 2019.
ídolo da torcida do Flamengo, Adriano Imperador, completa 39 anos nesta quarta-feira. No perfil oficial do Rubro Negro, o campeão brasileiro de 2009 recebeu uma homenagem do clube carioca. Sem jogar desde 2016, o atacante não anunciou ainda de forma oficial sua aposentadoria dos gramados. Revelado pelo Flamengo, Adriano deixou o clube carioca rumo ao futebol italiano em 2001. Após consagrar na Europa defendendo a Inter de Milão, o Imperador retornou ao clube carioca para ser campeão brasileiro em 2009. No ano seguinte, Adriano acertou sua transferência para a Roma. No entanto, nunca mais foi jogador e conseguiu emplacar uma boa sequência no futebol. O atleta ainda passou pelo Corinthians, retornou ao Flamengo e defendeu o Atlético Paranaense e o Miami United em 2016, que foi seu último clube. MC Mylon diz que tentou suicídio após suposto estupro por Anderson do Molejo. Jovem participou do Domingo Espetacular na noite deste domingo. O cantor e dançarino MC Mylon acusa Anderson Leonardo, vocalista do Molejo, de estupro. Os dois deram uma entrevista ao jornalista Roberto Cabrini, que foi ao ar no Domingo Espetacular na noite de domingo, dia 14. A jovem reforçou que sofreu uma violência sexual e contou que tentou se matar duas vezes após o suposto crime. Eu não estava bem, tentei me matar duas vezes, fui entrando em depressão, disse MC Mylon. O dançarino também contou o que teria acontecido no dia em que ele e Anderson foram ao motel. Ele bateu no volante e falou: "Você está desconfiado do pai?" Ele falou: "Sou uma pessoa pública, as pessoas não podem me ver", conta. Mylon fala que no quarto ele tentou resistir a Anderson e pediu para o pai poder parar, pois ele era virgem. A única coisa que eu falava para ele era: "Pai, para, pai, eu sou virgem." Ele agarrou no meu braço e começou uma briga corporal entre mim e ele, diz. O rapaz chamava Anderson de pai e tem uma tatuagem do rosto do cantor no braço. Anderson também deu uma entrevista ao programa da Record e disse novamente que a relação entre ele e Mylon foi consensual. Foi tudo permitido. Eu gosto de pessoas. Eu sou um cara que não sou preconceituoso. Não se pode dizer que sou gay nem que sou bi, falou. Ele também disse não estar preocupado com o resultado do laudo das provas que o dançarino entregou. O jovem deixou na delegacia a cueca que ele estava usando no dia do suposto crime, que teria ficado suja de sangue e esperma de Anderson. O que eu fiz e faço é entre quatro parênteses, ninguém precisa saber de nada. A verdade vai aparecer, concluiu o vocalista do Moreira. Irmã de Graciane Barbosa critica a prisão de Belo. País podre. Cantu vai responder ao processo em liberdade após conseguir habeas corpus na madrugada desta quinta-feira. O cantor Belo foi preso na manhã desta quarta-feira, após realizar show na zona norte do Rio, com aglomeração em um local dominado pelo tráfico. Em reação à decisão da justiça, Graciane Barbosa saiu em defesa do marido, assim como a irmã da modelo, a influenciadora Giovanna Jacobina, em suas redes sociais, na noite desta quarta-feira, horas antes da justiça conceder um habeas corpus ao cantor. País podre. Pessoas que julgam como se fossem perfeitas. Ele é tudo, gente. Tudo é graças a ele, que hoje eu me torno quase uma médica veterinária, começou a dizer a estudante, que ainda falou sobre a participação do casal em sua criação. São eles que me criaram, junto com a minha mãe. Ele é que é a minha figura paterna, que é um ser humano incrível. Só foi contratado para trabalhar. Não vão nos ônibus lotados, nas festas de gente rica e outros artistas. Te amo, Marcelo. Isso tudo vai passar. Deus é fiel e não falha, finalizou a jovem postagem nas redes sociais, horas antes da justiça conceder habeas corpus ao cantor. Cantor deixou a cadeia em Benfica, na zona norte do Rio, na quinta-feira, e vai responder ao processo em liberdade. Após voltar do paredão, Sara avalia mudanças de comportamento em relação a ela. Estou de olho. Se você pudesse me dizer até onde vai a sua fé. Thaís e Rodolfo são diferentes comigo. No Big Brother Brasil 21, Sara está bem ligada na movimentação do jogo.
Durante um bate-papo com Gilberto, ela comentou que alguns brothers mudaram o comportamento em relação a ela, depois dela voltar do último paredão contra Nego Di e Fiuk. Thaís e Rodolfo, eu percebi que eles estão diferentes comigo. Eu gosto dos dois, mas eu fico de olho aberto, disse a Luana. A consultoria de marketing digital ainda comentou que os dois estavam convictos de que ela sairia da casa. Ela lembrou que Thaís estava próxima do VIP e passou o dia conversando com ela, com K, Projota e Nego Di. Mas depois da última eliminação, a Morena se reaproximou dela. Onde está o jogo, eles vão atrás. As pessoas se aproximam, mas depois eu volto depois que eu volto um paredão, disse Sara. Gilberto concordou com a amiga. Na concepção deles, Rodolfo tinha certeza de que a Lua sairia. Durante a conversa, após a eliminação de Nego Di. Ele está com medo do Nego ter saído. E eu não achava que ele pensava junto com o Nego. Os dois voltaram a falar de Carol e criticaram a postura da cantora após a saída do humorista. Ela está querendo trocar de lado. Adoro ela, mas não me desce esse 8 ou 80 essa virada. Ninguém é assim na vida real. Vai ser um jogo? Eu estou dando uma segunda chance, disse Sara. Continuando o BBB. Se você pudesse me dizer até onde vai a sua fé. BBB 21. Sara vence prova e é a nova líder do reality. Além da líder, os três finalistas da prova também ganham alguém na formação do paredão que terá a prova bate e volta. Nesta quinta-feira aconteceu a prova do líder do BBB 21, que envolveu a habilidade dos brothers. Além disso, Thiago Leifert explicou como será formado o paredão no próximo domingo e garantiu que terá a prova bate e volta. Antes da prova, Carol Conká vetou Juliette da prova, dizendo que poderia ser um alvo da advogada dentro da casa. Já para aumentar com capacetes e sapatos especiais, eles foram para outra dimensão, realizar a dinâmica patrocinada pela Abov. A cada rodada, eles tinham de escorregar em um tobo água e procurar um desodorante da linha BBB, que estava escondido em um tanque de areia, um tanque de slime ou em uma pista de bolinhas. Na primeira rodada, Thaís, Vitube, Arthur, Gilberto, Sara, Rodolfo, Fiuk e Caio conseguiram achar os produtos e foram classificados para a segunda etapa. Na segunda rodada, Fiuk e Caio acharam rapidamente. A terceira a conseguir foi a Sara. Os outros não conseguiram achar o quarto desodorante, por isso a rodada foi reiniciada apenas para os cinco que restavam. Gil finalmente encontrou e também foi para a final. Sara foi a primeira a encontrar o desodorante na terceira e última rodada, se consagrando como a líder da semana. Formação paredão. Os três finalistas da prova do líder, Fiuk, Caio e Gil, indicarão um ao paredão. O líder indicará o segundo, e os últimos dois emparedados serão o primeiro e o segundo mais votado pela casa. Nesta, o Big Fone não tocará, mas haverá a prova bate-volta. Rodrigo Bocardi revela que já foi ameaçado por Nego Di. Acha que pode desrespeitar quem quer que seja, disse o jornalista. Eliminado do Big Brother Brasil 21 na última terça-feira, com recorde de rejeição, Nego Di é alvo de uma nova polêmica fora da casa. É que o apresentador do Bom Dia São Paulo, Rodrigo Bocardi, revelou durante o programa com o final da Rádio CBN em conversa com Vera Magalhães e Carolina Moran, que já foi ameaçado pelo humorista. Eu não quis falar nada ontem, quer dizer, no caso naquele momento. Até onde não tinha a expulsão de Nego Di, até porque isso, que vou contar agora, reflete muito o que é a vida e tem muito a ver com o grande assunto do dia, que envolve também o valentão, aquele soberano que está acima de todos e de tudo, que acha que pode dominar o mundo e desrespeitar quem quer que seja, começou o jornalista. Isso aí aconteceu na terça-feira, se não me engano, a denúncia. Bocardi contou que sua família chegou a sofrer ameaças de Nego Di no ano passado. Nego Di, esse mesmo Nego Di, ele, que hoje no programa da Ana Maria Braga, quase chorou, dizendo que o filho está sendo ameaçado, que não pode ir para a escola, que ele está sofrendo ameaças, inclusive de morte. Esse mesmo Nego Di foi quem fez uma acusação seríssima contra mim no mês de abril, que todos os seguidores dele, já que ele fez uma ameaça, do Rio Grande do Sul, na sua maioria, endossaram a crítica que ele fez e começaram a perturbar a minha vida e da minha família com a maior intensidade possível que vocês possam imaginar, revelou.
Ele ainda leu uma das mensagens ameaçadoras que recebeu no humorista, que tinha frases como: os guri vai te apagar, se liga. Estão por invadir sua casa, seu excremento, pra não dizer outra coisa. E os caras vão brincar de lego com seu corpo. Essa foi só uma entre tantas ameaças, inclusive aos meus filhos. Tem tudo que vocês puderem imaginar, afirma. E hoje, Nego Dio Valentão, aquele que fez a acusação, que mobilizou todo o seu time contra mim e minha família, estava hoje lá no programa da Maria Braga, quase chorando, com isso de rejeição recorde no BBB, finalizou Bocardi. Na coluna da Fábio Oliveira, Belo é preso em Angra dos Reis em operação da Polícia Civil. Operação é o que eu mereço, visa o cumprimento de 4 mandados de prisão preventiva e 5 de busca e apreensão. Na manhã desta quarta-feira, dia 17, a Delegacia de Combate às Drogas, DECOD, realizou a operação É o que eu mereço, para cumprimento de 4 mandados de prisão preventiva e 5 mandados de busca e apreensão expedidos pela Justiça contra os responsáveis por promover a invasão e realização de um evento musical no interior do CIEP 326, professor César Perneta, localizado na comunidade do Parque União, Complexo da Maré. O cantor Belo, que se apresentou no evento, é um dos alvos da operação e foi preso em Angra dos Reis. Como no local onde foi realizado o show, é onde se concentra a maior facção criminosa do estado do Rio. O objetivo da operação é apurar a ocorrência dos crimes previstos nos artigos 267, causar epidemia mediante a propagação de germes patogênicos, 268, crime de infração sanitária preventiva, 161, fechar o local para se apropriar no todo ou em parte de imóvel alheio, e no artigo 2º da Lei 1208, ou melhor, 12.850 de 2013, que uma organização criminosa dispõe sobre a investigação criminal. Na noite do dia 12 de fevereiro, a produtora Série Gold, através de seus sócios, administradores Célio Caetano Joaquim, Henrique Marques Oliveira, vulgo Rick, e o cantor Belo, Marcelo Pires Vieira, realizaram e promoveram um evento musical que perdura até amanhã, do dia seguinte, na Escola Pública do Governo Estadual, onde houve grande aglomeração de pessoas, de forma a propagar ainda mais a Covid-19. Em nota, a Polícia Civil diz que, como se tal situação por si só não fosse absurda o suficiente, a demandada devida resposta estatal foi verificada junto à Secretaria de Educação do Estado do Rio de Janeiro, que o referido evento ocorreu sem qualquer autorização por parte daquela, configurando um verdadeiro esbulho ou invasão de um prédio público para a realização de um evento privado contrário ao interesse público, desde que serviu para propagar ainda mais a doença viral. Ainda de acordo com a investigação, fato que a invasão de um estabelecimento de ensino localizado no coração da comunidade Parque União, uma das áreas mais conflagradas do estado, onde a maior organização criminosa do Rio de Janeiro atua, somente poderia ocorrer com a autorização do chefe criminoso da localidade, identificado como Jorge Luiz Moura Barbosa ou Alvarenga, pessoa que controla a localidade há anos e figura como indicado em diversos procedimentos policiais, sendo inclusive um dos criminosos mais procurados do estado. Nesta atuada, verifica-se que o cenário fatídico realizado é um dos mais absurdos possíveis, na medida em que o evento contagioso não foi autorizado pelo estado, mas sim pelo chefe criminoso local, que também teve a sua prisão decretiva, ou melhor, preventiva decretada. Além das prisões, a justiça também decretou a suspensão das atividades da sociedade empresária CI Gold, bem como o bloqueio das contas bancárias investigadas até que se apure os prejuízos causados ao erário pela conduta criminosa. Quer dizer, coisa pública, né? Ou algo público, né? Cantor Belo é preso por fazer show na Zona Norte. O evento não teve autorização da Secretaria Municipal de Saúde. O cantor Marcelo Pires Vieira Belo foi preso na tarde desta quarta-feira por policiais da Delegacia de Combate às Drogas, DECOD, por gerar aglomeração durante o show realizado no Complexo da Maré, na Zona Norte da cidade, no dia 12 de fevereiro. De acordo com as primeiras informações, o evento não teve autorização da Secretaria Municipal de Saúde. A ação foi em cumprimento de 4 mandados de prisão preventiva e 5 mandados de busca e apreensão expedidos pela Justiça contra os responsáveis por promover a invasão e realização do evento no CIEP 326, professor Serra Perneta, na comunidade Parque União, no Complexo da Maré, na última sexta-feira, dia 12 de fevereiro.
A Polícia Civil abriu um inquérito para apurar quem são as pessoas responsáveis pela realização da festa. Como se tal situação por si só não fosse absurda o suficiente para uma resposta do Estado, foi verificado junto à SEEDUC, Secretaria de Estado de Educação, que o evento ocorreu sem qualquer autorização, configurando verdadeiro esbulho ou invasão de um prédio público para a realização de um evento privado, ao contrário ao interesse público, e que serviu para propagar ainda mais a doença viral, disse o delegado titular da DECOD, Gustavo de Melo de Castro. Segundo a DECOD, a invasão de um estabelecimento de ensino localizado na comunidade Parque União, uma das áreas mais conflagradas do estado, onde a maior organização criminosa do Rio de Janeiro atua, somente poderia ocorrer com a autorização do chefe criminoso da localidade, que controla a localidade há anos e figura como indiciado em diversos procedimentos policiais, sendo inclusive um dos bandidos mais procurados do estado. Por volta das 4 horas da tarde, a mulher do cantor chegou à cidade da polícia, Cid Paul. Mais cedo, nas redes sociais, Graciane Barbosa se pronunciou sobre a prisão. Vivemos um novo normal, certo? Esse novo normal é para alguns ou para todos? Todos nós estamos nos virando para nos adequar às novas normas. Não existe vilão ou mocinho. Seria maravilhoso, ideal, se pudéssemos ficar trancados em casa aguardando a vacina chegar, que por sinal vai demorar para um brasileiro, né? Mas como pagamos nossas contas? Nós ficamos meses em casa e mesmo agora não saímos, não viajamos, não vamos a festas, bares, praia. Mas precisamos sair para trabalhar, disse. Além das prisões, a justiça também decretou a suspensão das atividades da sociedade empresária e bloqueio das contas bancárias dos investigados, até que se apure os prejuízos causados pela conduta criminosa. Os 4 mandados de prisão preventiva são contra Marcelo Pires Vieira, o belo cantor. Célio Caetano, sócio da produtora. Henrique Marques, o Rick, sócio da produtora. E Jorge Luiz Moura Barbosa, o Alvarenga, chefe do tráfico no Parque União. Relembre o caso. Um show do cantor Belo atraiu milhares de pessoas no pátio do CEP 326, professor Cela Perneta, no Parque União, no Complexo da Maia, zona norte do Rio. Apesar da pandemia, a apresentação aconteceu até o início da manhã de sábado, dia 13. Em vídeos divulgados na internet, era possível ver um plano, ou melhor, um palco com luzes e amplificadores de som. A capital está há 4 semanas em alto risco de contaminação. As autoridades proibiram festas e blocos de carnaval que formem aglomeração a tentativa de contaminação do Choranaval. De acordo com a nota enviada pela Polícia Civil, todas as pessoas envolvidas no evento em questão serão ouvidas para esclarecimento. A corporação também informou que o Parque União é uma comunidade com forte atuação do tráfico de drogas, que atua coagindo e ameaçando moradores e estabelecimentos da região. Desembargador aceita pedido de habeas corpus e manda soltar o cantor Belo. Foi expedido no início da madrugada desta quinta-feira, dia 18, um habeas corpus para a soltura do cantor Belo, preso nesta quarta-feira, dia 17, pela Delegacia de Combate às Drogas, DECOD, da Polícia Civil do Rio de Janeiro. As informações são do G1. O desembargador. Milton Fernandes de Souza aceitou o pedido de habeas corpus da defesa do cantor e mandou expedir um alvará de soltura de Belo. A polícia deu na casa do cantor 2 armas, munição, dinheiro em espécie e um computador. Todos os itens estavam em um cofre. As armas estão no nome de Belo, que tem autorização para possuí-las. No total foram apreendidos R$40.000 e €3.500, cerca de R$22.800. O cantor foi preso durante a operação. É o que eu mereço, que cumpriu 4 mandados de prisão preventiva e 5 mandados de busca e apreensão expedidos pela justiça contra os responsáveis por promover a invasão e realização de um show em meio à pandemia da Covid-19 na escola CEP 326 Professor César Perneta, localizada na comunidade Parque União, no Complexo da Maré. De acordo com policiais, uma produtora de eventos, por meio de seus sócios e administradores, realizou e promoveu um show musical que durou até amanhã, do último sábado, dia 13, sem autorização, da Secretaria de Estado de Educação, SEEDUC, onde houve grande aglomeração de pessoas e risco de propagação e contaminação do Choranaval.
nota do cantor nas redes sociais. Em uma publicação nesta quarta-feira no Instagram de Belo, o cantor, sua família e sua equipe se dizem surpresos e consternados com o mandado de prisão preventiva. O cantor se diz ciente da gravidade da crise sanitária e pede desculpas por ter se apresentado em uma aglomeração, mas também questiona se a situação seria a mesma caso o show ocorresse em bairros da Zona Sul, o Fusbel foi no Complexo da Manhã, na Zona Norte, e com artistas de gêneros musicais menos negligenciados do que o pagode. Fatos são graves e falam por si só, diz delegado sobre prisão de Belo. Cantor, sócio de produtor e chefe do tráfico do Parque União foram alvo de operação da Delegacia de Combate às Drogas. O delegado titular da Delegacia de Combate às Drogas, DECODE, Gustavo de Melo de Castro, informou que o cantor Belo, preso na tarde desta quarta-feira e solto um dia depois, graças ao habeas corpus, está respondendo por 4 crimes: infração de medida sanitária, epidemia, invasão a prédio público, que é esbulho possessório, e organização criminosa. Os fatos são graves, falam por si só. Além de gerar uma grande aglomeração de pessoas, houve uma invasão a uma escola pública, que causou dano ao erário. Além da festa ter sido capitaneada pelo traficante local, o Alvarenga, contou Castro. Para o delegado, a realização do show fortalece o tráfico local. Ao realizar o show, ele promove toda a engrenagem do narcotráfico no interior daquela comunidade. A gente tem relatos de pessoas armadas, de crianças consumindo drogas. Então, quando ele aceita realizar o evento no interior da comunidade, dentro de uma escola invadida, com invasão até da sala de aula, ele faz com que aquela facção se fortaleça. Sobre o crime de epidemia, o titular contou que consiste em causar epidemia mediante a propagação da doença. O crime de epidemia tem uma pena muito alta, porque causa o risco de morte. Quando a gente está vivenciando esse estado de epidemia com diversas restrições decretadas pelo município e estado, quando a gente reúne esse grande número de pessoas em um mesmo evento, a gente impulsiona a epidemia de uma forma muito rápida. Questionado se a ação teve um peso maior pelo cantor já ter sido preso, o delegado negou. Ele é um cantor experiente, já vivido. Deveria ter avaliado melhor onde iria realizar o show. Ele poderia ter optado a não ir àquele local. Exclusivo de O Dia. Na coluna da Fábio Oliveira, só um milagre para ela ser uma pessoa bacana, diz ex-namorada de Perla. Perla, cantora de funk. Empresário Diogo Botino afirma que a funkeira é uma mentirosa de mão cheia. Essa coluna de 6 leitores descobriu que o fim de namoro de Perla com o empresário Diogo Botino, com quem ela engatou um romance um mês após se separar do pai de suas duas filhas, Cássio Castilhol, não foi de forma tão amigável, assim como a franquia revelou ao confirmar o término. Essa colunista teve acesso a uma conversa de Diogo com uma fã pelo Instagram, em que o rapaz fala que até hoje, Perla diz aos 7 ventos que na hora que ela quiser, pode ter o ex-marido de volta. Ela ainda bate no peito e diz para todo mundo que ele corre atrás dela e que é só ela estalar o dedo que ele volta. Hoje eu já sei quem é quem. Uma loucura. Eu sei de muita coisa, vi muita coisa, por isso eu saí fora. Eu e ela se merecem, disse o empresário. Diogo Botino teme que Perla use a mídia para difamá-lo com mentiras e afirma que cortou de vez qualquer relação que tinha com ela. Em breve ela vai começar a querer falar de mim também, porque agora ela está querendo de alguma forma me atingir. O aplicativo Beagle Live. Eu só vejo ela lá dentro. Ela não tem nada para falar de mim, mas ela inventa, mente. Ela é muito mentirosa. É o fantástico mundo dela que ela cria. Acredita naquilo e vai até o fim, é ela. Mas Deus sabe de todas as coisas. Creio muito em Deus. Sei que tudo que eu fiz foi maravilhoso. Sempre tratei ela igual uma princesa. E agora que ela está vendo que eu estou rejeitando ela, que eu bloqueei ela, não quer mais assunto. Mas que Deus abençoe ela e opere um milagre na vida dela. Porque ali só um milagre para ela ser uma pessoa bacana. Desabafou Botino, que namorou Perla entre setembro e novembro do ano passado. Anitta reaparece nas redes e fala sobre internação. Não tive alta. Cantora que está internada em clínica da Zona Sul do Rio foi diagnosticada com intoxicação alimentar.
Anitta segue internada em clínica da Zona Sul do Rio de Janeiro, após diagnóstico de intoxicação alimentar. Para tranquilizar os fãs, a cantora atualizou seu estado de saúde na noite desta quinta-feira nas redes sociais e garantiu se sentir melhor. No Twitter, Anitta aproveitou o espaço para negar qualquer especulação de que está contaminada pela Covid-19 e agradeceu o apoio dos fãs nestes 4 dias de internação. A equipe médica da artista não prevê alta para a cantora carioca. Olá, galera! Peguei um pouco no celular hoje. Ainda não tive alta. É a minha 4ª noite dormindo no hospital. Mas já me sinto melhor do que quando entrei. Obrigada pelas energias positivas. Um beijo, escreveu. Por favor, não repasse notícias falsas por aí. Meu irmão já postou meu teste de Covid nos stories ontem. Para isso. Quer dizer, naquele momento, né? E segue dando negativo. Não se trata de chorona. Estarei bem em poucos dias, se Deus quiser, pediu a cantora. Intervalo. Voltamos já com as notícias das colunas. De saco bizarro. Ou melhor, no WhatsApp, de saco bizarro. E a última do JA. O Jornal André Mourinho volta já já. Não saia daí não, hein? Eu volto com muito mais informações para você aqui no canal André Mourinho, canal X de vídeos até o fim. Canal André Mourinho. Simples assim. Você sabe o que a Flusão tem? Tem piso pra sala, tem. Tem móveis de madeira, tem. Materiais de construção, tem. Decorar sua sala também. Tem preço como ninguém. Só vem. Sua história pode mudar. Seu visual pode mudar. Seu cabelo pode mudar. Mas não pode ressecar. Novo Niel Gold Bomba de Hidratação Chocolate. Com extrato de cacau e max queratina pra você. Uma explosão de hidratação. Chega de cabelo seco. Agora é bomba. Uma dica? A gente pode mudar, mas sem deixar de hidratar. Novo Niel Gold Bomba de Hidratação Chocolate. Resultado imediato. No trânsito é assim. De um lado você respeita os limites de velocidade. Do outro, diminui as chances de um acidente. De um lado, você não mistura bebida e direção. Do outro, você deixa o trânsito mais seguro. Se você mantém distância do motociclista, promove uma boa convivência. E se você sinaliza quando vai trocar de faixa, você protege quem é mais frágil de todos os lados. No trânsito, só existe um lado certo. O lado do respeito e da atenção. Perceba o risco. Proteja a vida. Denatran. Governo Federal. Um seguro a partir de 85 centavos ao dia e 1,50 por dependente? Então fale com a Santa Casa Copacabana e deixe a sua família sossegada. Temos o melhor plano de assistência funeral e muitos benefícios para você. Sem limite de idade, R$3.000 de indenização em caso de morte natural e R$30.000 em morte acidental. Além disso, sorteios mensais de R$30.000 pela Loteria Federal. No nosso Clube de Vantagens oferecemos descontos de até 80% em consultas, exames, medicamentos, bem-estar e serviços odontológicos. Contamos ainda com assistência em inventário e auxílio cesta básica no período de 6 meses. Tem outro seguro e quer mudar para melhor? Compramos a carência de qualquer plano. Atenção, igrejas! Compramos a sua carência também. Ah, tem um pet? Temos planos para os bichinhos a partir de R$5. Garanta a tranquilidade da sua família. 3279-8800. Santa Casa Copacabana. Com você. Tradição em plano de saúde, a maior rede própria de hospitais e centros médicos do Rio e Grande Rio. Mais de 1.000 médicos credenciados e profissionais humanizados e qualificados. Qualidade comprovada, bom preço com vantagens e economia. Empresário, estamos prontos para cuidar dos seus funcionários. É real? É assim. Venha com a sua empresa para o Assim Saúde. Ligue já 2102-5555 ou fale com o seu corretor. Existem duas maneiras de encarar a força do vírus. Assim ou assim. Achar que já está tudo bem, que o vírus está sob controle, que não precisamos mais nos proteger, é tapar os olhos para a realidade. Não jogue fora todo o esforço que já fez.
Continue usando máscara, higienizando as mãos e evite ambientes com muitas pessoas. A gente cansou do vírus. Pena que ele ainda não cansou da gente. Muito bem, voltamos com as notícias desmentidas para você aqui no Jornal André Moura. I'm singing in the rain, I'm singing in the rain. Gene Kelly se inspirou no frio de Recife para criar Cantando na Chuva. O ator norte-americano Gene Kelly se inspirou no frio do Recife para criar os passos de Cantando na Chuva. A família Kelly tem até hoje uma casa em Pernambuco. Neste 2021 de carnaval sem carnaval, pelo menos para os mais conscientes, as ruas de cidades brasileiras não estão com clima de folia nenhum. Recife e Olinda, em Pernambuco, não estão ao som do tradicional frevo. E é justamente sobre o ritmo pernambucano que fala um texto que viralizou na internet. Uma linda história aponta que Gene Kelly, ator do clássico Cantando na Chuva, Singing in the Rain, se inspirou no frevo para criar as coreografias para a obra. O texto aponta que tudo ocorreu graças a um faxineiro pernambucano e aulas no Recife. O texto aponta que até hoje os Kellys têm uma casa em Pernambuco. Confia! Você sabia? Gene Kelly, ator principal do premiadíssimo filme Cantando na Chuva, encontrava certa dificuldade para filmar a clássica cena que ainda hoje encanta quem assiste a película de 1952. No estúdio, tinha um humilde faxineiro da limpeza, que era brasileiro, no bairro do Arruda, na zona norte do Recife, em Pernambuco. Proativo como todo bom profissional, ele criou coragem e chegou para o Gene Kelly e o diretor do filme e disse: coloque este disco e escutem esses arranjos aí na versão oficial, e se quiserem posso fazer com que encontre a coreografia ideal para esta cena. Pronto. Gene Kelly escutou e dias depois pegou um voo para o Recife em 1950 e foi estudar o frevo na academia do professor pernambucano Nascimento do Passo. Voltou para os Estados Unidos, gravou escutando uma das muitas músicas do compositor pernambucano Antônio Maria. Porém, na edição, colocaram a música americana, que seria a original da coreografia. Importante dizer que, inicialmente, ele usaria uma capa sobre tudo, e quando conheceu o frevo, acabou pedindo para ajudar para usar um guarda-chuvas em homenagem ao frevo. No lançamento do livro 100 anos do frevo, em 2007, o neto de Gene Kelly foi para Olinda, em Pernambuco, participar desse lançamento, e em seu depoimento no mercado, Eufrásio Barbosa disse: meu avô sempre disse que esta dança mudou as nossas vidas, e dali em diante a carreira dele também mudou totalmente. A família Kelly tem uma casa até hoje na beira-mar, na Praia da Enseada dos Corais, no litoral sul de Pernambuco, onde por muitas vezes se via ele e seus familiares em momentos que vinham para a América do Sul curtir as férias em família, isto até a sua morte em 1996. Gene Kelly se inspirou no frevo do Recife para criar Cantando na Chuva. A mensagem se espalhou com muita força na internet, principalmente entre amantes do frevo e do carnaval. É uma pena, pena mesmo, que a história que fala de Gene Kelly e frevo não passa de uma, digamos, história de pescador. Não é de hoje que histórias falsas sobre astros circulam com força na internet. Uma das balelas mais clássicas, por exemplo, é a de que fala que Charlie Chaplin, participou de um concurso de sósias de Charles Chaplin e ficou em terceiro lugar. Dado o histórico, resolvemos buscar de onde saiu tal história, a tal história do Gene Kelly se inspirar no frevo. Sabe quantas referências encontramos antes da mensagem em questão? Zero. Ao contrário, encontramos referências que apontam que o frevo chegou a se inspirar, entre outras influências, em clássicos de Hollywood, como Dançando na Chuva. Também nada encontramos sobre o Gene Kelly ter estudado frevo no Recife,
um neto ter dado qualquer declaração sobre frevo no Recife, ou mesmo sobre a família ter até hoje uma casa em Pernambuco. Ou seja, todo enredo surgiu em redes sociais de alguma, não sabemos qual, mente brilhante. Com tantas faltas de referências e diagnóstico que o conto brotou em redes sociais, podemos afirmar que a história que aponta que Jim Kelly se inspirou no frevo e fez aulas no Recife para criar os passos de Cantando na Chuva é falsa. A história até que é boa, mas não dá para cobrar a veracidade dela. Você recebeu dinheiro via Pix e precisa desbloquear crédito no e-mail? Você recebeu uma transferência via Pix, mas precisa informar seus dados bancários para desbloquear o crédito? Já dizia o velho ditado, quando o milagre é demais, até o santo desconfia. E foi exatamente assim que muitos brasileiros se sentiram quando o Pix, um meio de pagamento eletrônico, foi anunciado e lançado no dia 5 de outubro de 2020. Com uma promessa de desburocratizar transferências pela internet, o Pix logo se transformou em uma sensação, um novo queridinho dos brasileiros. Entretanto, não demorou muito para as operações pelo Pix serem vítimas de golpes e fake news. Nos últimos dias, um e-mail que aponta que operações feitas via Pix necessitavam de desbloqueio de crédito começou a ser enviado para internautas. De acordo com a mensagem eletrônica, o e-mail teria supostamente sido enviado por um banco, como por exemplo o Caixa Econômica Federal, e indicaria que o cliente teria recebido uma determinada quantia via Pix. Ainda segundo a história, o e-mail pediria para o cliente clicar em um botão para desbloquear o suposto crédito. Você recebeu o dinheiro via Pix. Os R$ 1.530 que enviaram para você via Pix ainda não estão disponíveis, diz a mensagem. Você recebeu dinheiro via Pix e precisa desbloquear crédito no e-mail? Se você foi uma das pessoas que recebeu tal e-mail falando em desbloqueio de crédito no Pix, fica alerta. Depois de investigarmos a publicação, descobrimos que na realidade a história se trata de um golpe. Em algumas cidades, vítimas do golpe registraram boletins de ocorrência. Ao clicar no botão desbloquear crédito, a pessoa é redirecionada para outra página, onde precisa fornecer seu nome de usuário e senha de acesso ao aplicativo do banco. Com isso, os golpistas conseguem roubar as informações fornecidas. Na realidade, os valores recebidos via Pix não precisam de qualquer ação do recebedor para estar disponíveis na conta destino. Quando alguém envia uma determinada quantia via Pix, o dinheiro automaticamente fica disponível na conta da pessoa que recebeu o valor. O Pix funciona como uma transferência imediata. Além disso, se você utiliza o aplicativo do seu banco, ele enviará uma notificação informando que o valor foi depositado na sua conta via Pix. Além disso, é necessária atenção redobrada ao remetente do e-mail. Em caso como este, a informação após o arroba não condiz com o e-mail institucional dos bancos, uma vez que bancos não costumam se comunicar com o cliente via e-mail. Há exceções, como quando você autoriza que o gerente do seu banco se comunique com você por este e-mail. Nessa situação, o e-mail utilizado pela pessoa provavelmente terá uma identificação fácil, como o nome do funcionário e o arroba institucional. Se você ainda tem dúvidas, a Federação Brasileira de Bancos, FEBRABAN, desenvolveu uma cartilha e uma lista de canais de atendimento utilizados pelos bancos. Como se isso não bastasse, a própria FEBRABAN já alertou os clientes sobre golpes por e-mail envolvendo o nome Pix. De acordo com a federação, o cadastro, a chave Pix e o uso deste meio de pagamento só devem ser feitos pelo aplicativo oficial do banco. Desta forma, a FEBRABAN aconselha que pessoas não abram e-mails falando sobre cadastro, a chave Pix ou desbloqueio de transferência. A história que você diz que você precisa clicar no botão desbloquear crédito e fornecer seus dados para receber a transferência via Pix é falsa. O e-mail, na verdade, trata-se de um golpe, onde os criminosos buscam roubar informações pessoais para acessar contas e realizar transferências. A transferência via Pix não precisa de confirmação de bloqueio. Por fim, a FEBRABAN já alertou que toda e qualquer ação envolvendo Pix deve ser realizada dentro do aplicativo oficial do banco e que e-mails sobre o assunto devem ser desconsiderados. Ou seja, a história não passa de balela. Cuidado com o golpe. O jornal O Globo faliu e Parque Gráfico foi entregue à Prefeitura de Duque de Caxias.
O jornal O Globo faliu e o parque gráfico foi entregue à Prefeitura de Duque de Caxias. A empresa não conseguiu pagar dívidas de 500 milhões de reais e teve de desligar os funcionários. Vários veículos de imprensa no Brasil viraram alvo de ataques na internet nos últimos tempos, especialmente no governo Bolsonaro, levando à violência contra jornais e jornalistas, incitada por discursos de ódio de internautas favoráveis às ações do governo federal que se mostram insatisfeitos com o noticiário. Desses ataques, as fake news contra veículos de comunicação que são espalhadas são as que mais ganham força na internet. Uma publicação que começou a circular recentemente nas redes sociais, por exemplo, principalmente no Facebook, dá conta de que o jornal O Globo teria falido e entregue o parque gráfico à Prefeitura de Duque de Caxias, no Rio. De acordo com a publicação, a empresa não teria conseguido pagar uma dívida de 500 milhões de reais e, por isso, supostamente foi obrigado a desligar os funcionários e deixar o prédio que passaria a ser ocupado pela Polícia Militar de Duque de Caxias, PMDC. Confira a seguir o texto original da postagem que está circulando online. Bom dia. Informação. O jornal O Globo faliu, não podendo pagar uma dívida de mais de 500 milhões de reais do Parque Gráfico de Duque de Caxias, IPTU, etc. Perdeu o Parque Gráfico para a Prefeitura Municipal de Duque de Caxias. Estão desmontando todo o maquinário e desligaram todos os funcionários. E a PMDC já se apossou do patrimônio e vai implantar todos os departamentos no prédio. Que vergonha. A decadência chegou para esses muquiranas. Vão disputar o mercado para vender bala no trem. Abraço. Jornal Globo faliu e o Parque Gráfico foi entregue à Prefeitura de Duque de Caxias. A publicação viralizou rapidamente, enviando uma série de outros comentários e compartilhamentos com ataques ao jornal. No entanto, a informação não procede. E desconfiamos disso, para começar, por conta de algumas pistas deixadas na mensagem, que logo de cara apontam para a possibilidade de ser fake. É vaga, alarmista, tem o intuito de gerar debates políticos entre os internautas, possui erros de português e, mais importante, não cita fontes confiáveis de notícias que possam confirmar o que está sendo dito. Em segundo lugar, como falamos no início deste artigo, não é de hoje que vemos brotar na internet boatos com ataques à mídia, outro indício de que a história está longe de ser verdadeira. No boas.org, nossa equipe já desmentiu vários fakes, do tipo, como aquele que dizia que o Congresso foi invadido por manifestantes em 2019 e a imprensa nada falou. Outro que apontava que Trump teria dito que a imprensa do Brasil teve mais militar do que um corrupto. E até por outro que dizia que a jornalista Maju Coutinho teria sido afastada da Globo por causa de briga com Bolsonaro. Assim como nestes casos, a história de hoje sobre a suposta falência do jornal Globo surgiu sem ter nem cabeça. Ela começou a circular junto com um boato sobre a falência da revista Veja, provavelmente junto com o mesmo vídeo que estava rodando, e que nós já também desmentimos no site. O site boato.com.br. No entanto, além de o vídeo em questão não ter nada a ver com aquele gráfico do jornal Globo, não há nenhuma informação de que a empresa tenha falido ou entregue o parque gráfico à Prefeitura do Piscachão do Rio de Janeiro, como aponta a fake news. Vale ressaltar que apesar de realmente haver uma tendência de queda na circulação de jornais impressos, inclusive do próprio jornal Globo, a versão digital está compensando esta queda. Portanto, em médio ou longo prazo, é possível que as operações de jornal e de outros partam para o digital, ou seja, não há qualquer história sobre falência do jornal Globo ou algo do tipo. Resumindo, a publicação que dá conta de que o jornal Globo faliu e entregou o parque gráfico à Prefeitura de Duque de Caxias é falsa. A notícia surgiu sem pé nem cabeça, já que, apesar da queda na circulação de exemplares impressos, a versão digital do jornal está compensando e não há qualquer indício de falência da empresa ou algo do tipo. Quantas pessoas aparecem na foto? Imagem com camuflagem viraliza. Olhe para a foto acima e responda rapidamente. Quantas pessoas aparecem celebrando com uma garrafinha de bebida alcoólica? Você vê apenas três? Muitos também viram, mas não se preocupe. Mas como aparecem quatro garrafinhas? A imagem do brinde viralizou em várias redes sociais nesta semana, pode ser postada inicialmente no Reddit, com o título Perspectiva confusa, e confundiu mesmo. A resposta é simples. A pessoa cujo braço aparece à esquerda está usando um casaco que, por causa de sua padronagem, acabou ficando camuflado na paisagem. Além disso, a luva,
se esconde na roupa do homem de barba. E agora? Conseguiu ver o quarteto celebrando? A foto teria sido feita na Escócia. E a última do jornal André Molinho, jornal cheio de notícias até o fim. O pum da garota. O cara finalmente conseguiu convencer a garota mais bonita do bairro a sair com ele. Quando eles entraram no carro, a gata foi colocar o cinto de segurança e deixou escapar um sonoro pum. Me desculpe, disse ela constrangida. Eu espero que isso fique só entre nós dois. Ih, não sei não, disse o rapaz abrindo a janela. Se você não se importa, eu prefiro que se espalhe um pouco. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. Jornal André Molinho, edição de quinta-feira 18, sexta 19, sábado 20 e domingo 21 de fevereiro de 2021. Fica por aqui, um beijo bem gostoso pra vocês. Um forte abraço e até a edição de segunda-feira, 22 de fevereiro de 2021, se Deus quiser, os anjos são permitidos. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia de vocês, abençoados e abençoados. A cobertura angelical com vocês, né? Assim é, Abafá. Nós não somos os criadores do universo. Mas com certeza, ó, somos filhos do grande Criador, Jesus Cristo, o ressuscitado. Fui!